mais do que um negócio, ok? É um verdadeiro movimento. Então, porque é que eu me associei à Empower Network? Porque é que eu percebi que este sistema tinha exatamente aqueles pontos que eu vos falei, ok? E realmente o que é a Empower Network? Empower Network é, como eu disse, uma filosofia, é um movimento e é materializado num sistema, ok? Que tem vários produtos, portanto aqui nós não vendemos ar, ok? Para ganharmos dinheiro temos que vender algo, ok? Portanto isto não tem absolutamente nada a ver com pirâmides, aquelas ideias todas idiotas que as pessoas têm. Isto é um negócio com cabeça, tronco e membros, legalizado, como deve ser, não é uma coisa dúbia que a gente sabe que isso se calhar vai durar um bocadito, porque entretanto o governo faz isto ou faz aquilo, não tem absolutamente nada a ver com isso. Existe a preocupação de ter legislação, estar dentro da lei, aquelas coisas todas, todas direitinhas. Eu só assim é que me vejo a fazer negócios. Não faço negócios que eu acredito que são assim mais ou menos dúbios, que furam um bocado a lei, mas olha que se lixe. O que interessa é dar dinheiro agora e depois logo se vê. Portanto, eu não entro nesse tipo de projetos. Este realmente é um projeto com cabeça de tronco e membros. Então, este sistema tem uma série de produtos. Existe um FII de $19,95 que é pago à companhia. É com esse valor que a companhia paga toda a estrutura, que dá todo o apoio, ok? E nesse FII, que é mensal, nós não temos absolutamente nenhum, ok? E a partir dali, os outros produtos, nós temos 100% de comissão. Então, começa com o primeiro produto, que é $25 mensais. Este produto é um sistema de blogs. Então, blogar é uma das formas mais incríveis de nós gerarmos contactos. Temos a nossa presença na internet e nós chegamos lá, clicamos em dois botões e automaticamente temos um blog. Mas, é um blog com uma filosofia diferente, que é um blog dentro do mesmo site. Então, existem milhares de blogs dentro do mesmo site. Isso faz com que nós possamos ter um blog com autoridade e que haja milhares as nossas páginas sejam muito mais indexadas rapidamente. Para vocês terem uma ideia, hoje a Empower Network está nos 500 sites mais visitados do mundo, com mais tráfego do mundo inteiro. E por isso, se nós fizermos um post dentro de um site que é dos 500 sites mais visitados no mundo inteiro, logicamente que o nosso post tem vantagens em relação a todos os outros no mundo inteiro. Ok, pessoal? Então, nós temos um sistema de blogs completamente pronto. Uma vez mais, com isto acabou-se as técnicas, acabou-se as dificuldades técnicas, acabou-se isso. Temos um blog completamente pronto e que converte, ok? Que é uma coisa realmente fantástica. Depois temos outro produto com 100% de comissão, que custa $100 mensais e que temos todas as gravações com os melhores dos melhores a nível mundial, que todas as semanas fazem uma chamada e que nos ensinam passo a passo tudo aquilo que realmente nós temos que saber, ok? Depois temos outro produto de $500, ok? É pago uma única vez e temos 100% de comissão, ok? Depois temos ainda outro produto que é o 15K Forma, que é fantástico, ensina de A a Z tudo aquilo que nós temos que saber para gerar contactos. Eu fiquei completamente alucinado. Para vocês terem uma ideia, já tive muitos dias de gerar mais de 1000 contactos. Ainda ontem eu gerei 1200 contactos num único dia, ok? Com os conhecimentos e os ensinamentos que estão aqui, que são verdadeiramente brutais. Nunca, nunca na vida eu tinha tido um dia de gerar 1000 contactos, nunca. E os conhecimentos que estão aqui estão muito à frente, muito, muito, muito à frente. E o mais incrível é que muitas pessoas do meu grupo hoje, dos Lazy Millionaires, têm dias realmente de gerar toneladas e toneladas de contactos, ok? Depois existe mais o Master Retreat, que dá-nos uma comissão de 3 mil dólares, ok? Que é realmente fantástico. Não vou entrar em grandes pormenores acerca dos produtos, depois vocês têm vídeos que explicam isso tudo, é só para vocês perceberem o conceito. E uma coisa verdadeiramente genial é que a primeira generalidade é que nós, ao vendermos algo, temos logo 100%, conseguimos recuperar logo o nosso investimento rapidamente. E outra coisa é que temos aqui um sistema em que nós ficamos com a primeira venda, passamos isto produto a produto, portanto, linha a linha de produtos, ok? Então, nós, por exemplo, ficamos com a primeira venda dos 25, passamos a segunda venda para o nosso para cima, chama-se Pass Up, ficamos com a segunda venda para nós, passamos não, desculpem, ficamos com a primeira para nós, passamos a segunda para cima, ficamos com a terceira para nós, passamos a terceira para cima, ficamos com a quarta para nós
e passamos a quinta para cima. E depois, 5 em 5, passamos uma para cima. Isto é verdadeiramente genial. Não vou agora mudar ao trabalho. Isto tem linhas de profundidade infinita. É verdadeiramente incrível. Isto tem um poder de alavancagem brutal, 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 brutal. Imagina o que é todos os dias passarem-vos legendas de 25, de 100, de 1000. É uma coisa realmente brutal, ok? Nada, nada, zero. Não sabe nem sequer yes ou no. De inglês pode ter sucesso neste negócio. Temos o nosso, dentro do nosso back office, temos as coisas necessárias para termos tudo em duas línguas, em português e inglês, e por isso temos muitas pessoas no nosso grupo com sucesso neste negócio e não sabem uma única palavra de inglês. Saber inglês ajuda, com certeza. É muito melhor se a pessoa souber inglês. Se não souber inglês, não tem problema nenhum. Então nós fizemos o nosso back office, custa 29 dólares por mês, tem 50%, quer dizer que no final terem duas pessoas. O vosso back-off. Estão-me a ouvir bem agora? Então deixa-me subir aqui outra vez a apresentação. Ok, então estava eu a dizer que estes produtos é muito simples. Como nós temos 100%, basta vendermos um para o nosso ficar gratuito. É tremendamente simples. Ter acesso a conhecimento privilegiado e que ele possa ser gratuito é uma coisa verdadeiramente incrível. Dinheiro sério ganha-se a vender produtos e vale todos os tostões. Vale todos os cêntimos estes produtos, acreditem, é uma coisa verdadeiramente incrível, ok? Temos tudo preparado dentro do nosso sistema, temos marketing, temos geração de contactos em que as pessoas que não sabem absolutamente nada de nada de gerar contactos, que não sabem absolutamente nada de internet marketing, têm acesso, a gente tem uma equipa para gerar os contactos e, portanto, a pessoa mesmo não sabendo nada tem acesso a contactos, ok? Temos um suporte bilíngue, por isso quando você vai ter pessoas e não sabe falar com elas em inglês, não se preocupe, todo o suporte é feito bilíngue e é feito por uma equipa, por isso é que se paga os 29 dólares por mês, para pagar essa equipa, para fazer o suporte todo da nossa equipa e por isso faz com que nós possamos crescer ao ritmo que quisermos, porque nós temos tudo o mais automatizado possível, ok? O mais automatizado possível. Eu não vou entrar em grandes pormenores. Vocês têm um vídeo que descreve exatamente o que é que nós temos no back-office. Temos tudo aquilo que é necessário. Temos realmente uma equipa fantástica que trabalha todos os dias, ok? Então, quais são as estatísticas da Empower Network? Se nós, então, como é que nós vamos chegar a 1000 dólares por dia? Se nós gerarmos 30 a 50 contactos qualificados por dia, 30 a 50 qualificados, 30 a 50 contactos qualificados por dia, nós, em média, vamos fazer duas vendas do básico por dia, dos 25. Se fizermos isso consistentemente durante nos próximos 90 dias, nós vamos ficar com um negócio que nos dá seguramente, seguramente, 1000 dólares por dia. Ok? 1000 dólares por dia. Então, o que é que nós temos que fazer? Temos toda a estrutura já feita, temos que aprender a gerar 30 a 50 contactos qualificados por dia. E o resto acontece porque é o resto do sistema faz o resto por nós. Ah, Silvio, mas eu não percebo nada de internet, não sei gerar um único contacto, não percebo nada disso. Você já vai ver aqui pessoas que não sabiam o que é que era uma hiperligação, não percebiam absolutamente nada e hoje estão consistentemente. Muitos deles já tiveram os seus primeiros dias. Estás-me a ouvir? Fantástico, o pessoal não arreda pé. Okay? Então, acreditem, com esse tipo de atitude nunca vai ter sucesso em nada que se proponha. Agora, se tiver a atitude certa, acredite realmente que é perfeitamente possível, ok? Ok, então esta estatística é verdadeiramente alucinante. 30 a 50 contactos qualificados por dia, fazendo duas vendas, o sistema vai fazer automaticamente duas vendas por dia, ok? Tendo essa consistência durante 90 dias, você vai ter um negócio que lhe produz 1000 dólares por dia. Como vê, não é nada de outro mundo, não é mágico, não é assombrante. O difícil foi chegar até aqui, a ter estas coisas todas. Está tudo pronto para você poder usar. O que é que você tem que fazer? 30 a 50 contactos qualificados por dia. Mesmo que não saiba fazer, nós temos tudo para lhe ensinar a si, todo o apoio necessário, desde que você não seja um coninhas, desde que você não seja um bundão, ok? E queira aprender. Querer trabalhar em equipa realmente pode
pode aprender como é que isto se faz, ok? É muito, muito, muito simples. Então, eu fiz aqui um print screen porque esta sala é muito difícil estar a partilhar a tela, ok? Então, como eu vos disse, na altura que estou a fazer esta gravação, eu tenho 4 meses deste projeto. Então, ganhei no básico 7.850 dólares, que é o de 25. No Inner Circle, que é o de 100, ganhei 12.500 dólares. No Costa Rica, que é o de 500, ganhei 6.500. No de 15K, ganhei 17.997. E no Master, 3.000. Isto tudo somado, dá, em 4 meses, dá 47.847 dólares, ok? Nos primeiras 12 semanas, ou seja, nos primeiros 3 meses eu ganhei 20 mil dólares. E no último mês eu ganhei 27.800, ou 20, à volta de 28 mil dólares, à volta de 28 mil dólares, ok? Portanto, os tais mil dólares por dia, ok? Mil dólares por dia. Portanto, eu não estou a dizer absolutamente nada que eu acho que vai funcionar. Não estou a dizer que ah, pode ser que dê, não. Eu estou-vos a dizer exatamente aquilo que eu fiz. Estou-vos a dizer exatamente aquilo. Eu sei o que é preciso para. E mais, estou a ajudar muitas pessoas no nosso grupo dos Lazy Millionaires a ter exatamente, exatamente, exatamente os mesmos resultados. Exatamente os mesmos resultados. E muitos deles não sabiam um boi. Não sabiam um boi de internet marketing. Ok, pessoal? Então, para vocês terem uma ideia, aqui neste print screen temos aqui 175 pessoas que eu recrutei. Nem sequer ainda cheguei às 180. Estão a ver as tais duas por dia, ok? Atrasei-me um mês a fazer aquilo, ok? E portanto os números batem, pá, é impressionante, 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 ok? Portanto, nem sequer ainda cheguei às 180. Portanto, 2 vendas de básico por dia, 178, e mesmo assim já consegui atingir o meu negócio realmente dos 1.000 dólares por dia. Ok? Por favor, não fiquem a pensar, ah, isso és tu! Ah, isso és tu! Não, pessoal, não pensem, não pensem isso, eu vou-vos provar agora que não sou eu. Simplesmente o sistema é que é tão poderoso, que isso pode ser reproduzível a qualquer pessoa que saiba. O que é que quer da vida, que quer trabalhar e faça as coisas acontecer. Ok, pessoal? E vou, neste momento, abrir a possibilidade de as pessoas que já estão nos Lazy Millionaires, ok? Vocês ouvirem os testemunhos para perceberem que não sou só eu, ok? E portanto, vocês vão ouvir os testemunhos deles e no final, pessoal, e no final, eu vou dizer como é que vocês podem começar. Então, todas as pessoas que já estão dentro dos Lazy Millionaires, se quiserem dar o seu testemunho, digitam eu na tela, ok? O primeiro vai ser o Rui Gabriel, ok? E assim escrevam eu na tela e vamos dar permissões a essas pessoas, ok? Pronto. Então vou passar ao meu querido e grande amigo Rui Gabriel. Tudo o que está aqui a acontecer não era possível sem a ajuda dele e sem a ajuda de muitas outras pessoas. Isto é um trabalho de equipa, pessoal, não é um trabalho do Silvio Fortunato. O Rui uma vez falou uma coisa numa conferência verdadeiramente alucinante e muito interessante, que é, quando está um maluco a dançar todo nu numa praça, então está toda a gente a ver aquele maluco e toda a gente chama maluco porque é só um. E aquele maluco está lá sempre e continua a dançar e continua a dançar e continua a dançar e continua a dançar. Quando se junta uma ou duas ou três pessoas, são essas duas ou três pessoas que se juntam a esse que está a dançar no meio da praça todo nu sozinho e esse passa de maluco a líder, ok? E realmente foi graças ao Rui, foi graças à Paula, foi graças ao Rui Lemos, à Via, etc. Outros que se juntaram ao maluco que estava a dançar sozinho na praça, que realmente fez tudo isto acontecer, ok? Então, um grande, grande, grande clap a clap para o Rui Gabriel. Olá, pessoal, espero que me estejam a ouvir. Por favor, confirmem aí. Eu tenho alguma dificuldade aqui na munição. Estão a ouvir, correto. Então, o meu testemunho é muito simples. Aquilo que o Silvio acabou de dizer é verdade. Não é. Nós normalmente seguimos, não é os líderes, nós seguimos os seguidores. Então, há pessoas que se identificam com os líderes e seguem os líderes.
Mas a maioria de nós segue seguidores, porque conseguimos identificar-nos melhor, e eu sou assim também, conseguimos identificar-nos melhor com pessoas que estão, que aparentemente estão ao mesmo nível que nós. Isso é muito interessante. Por isso é que eu vou dar o meu testemunho, e muitas pessoas aqui do nosso grupo vão dar o testemunho, e não são gurus de internet, e não são especialistas, são pessoas comuns, como qualquer um de nós, que fizeram o seu percurso e que estão a ganhar uma batelada de dinheiro porque estão com o veículo certo. É só isso. E então, eu já disse isso várias vezes e para mim é alucinante, eu constato isso todos os dias, é alucinante eu ver o que é que eu andei a fazer durante 4 anos para ter conhecimento, para estudar e aprender, praticar imenso. E durante 4 anos eu andei a estudar internet marketing e sei que estive com os melhores e trabalhei com um desalmado. E agora chegou a Empower Network há 4 meses atrás e temos pessoas a ter resultados como eu e eles não passaram por esse processo de 4 anos. E então, por um lado, é muito frustrante que eu vejo pessoas que não percebiam nada disto a saberem tanto como eu e a terem tantos resultados e mais do que eu. Por um lado é frustrante, mas por outro lado é uma alegria imensa, porque não há nada melhor que é nós vermos um amigo a ter muito sucesso, muitos resultados. E não há nada melhor do que nós aproximarmos de alguém, ou alguém se aproximar de nós, em grande dificuldade, e por causa do contacto que teve connosco, com o nosso grupo e com o nosso sistema, essa pessoa superar-se, essa pessoa ganhar dinheiro e mudar de vida. Não há dinheiro nenhum que pague isso. E eu passei por tudo isso, passei por uma enorme dificuldade, do tipo de não conseguir pagar as contas, de ter a água e a luz e o telefone cortados, coisas desse estilo. Não consegui pagar a renda de casa, eu passei por tudo isso e então identifico-me muito com pessoas que passam por esse tipo de dificuldades. E sei que nós estamos no caminho certo porque eu estou a viver isso. Né? Eu o mês de janeiro fechei o mês com mais de 10 mil dólares de ganho, tive dias de ganhar mais de 2.500. Pessoal, é incrível, é incrível. E então o percurso ao longo deste tempo tem sido inacreditável. Não só pelo meu sucesso pessoal, mas porque realmente este é, o que nós fazemos é um verdadeiro movimento. As pessoas lá fora precisam de um farol, de alguém que prove que alguma coisa funciona e que alguma coisa pode funcionar para elas. Existem tantas coisas espalhadas por todo lado, mais esquema, menos esquema, os gurus, os lançamentos, os produtos digitais, há tudo isso. Mas isso realmente não está acessível a todos. Eu sei, eu tenho um sistema próprio, eu fiz o meu sistema, eu criei os meus produtos, eu fiz lançamentos, e eu andava a viver quase de lançamento em lançamento, e está sempre a lançar produtos novos, fazer coisas novas, mesmo em termos de internet marketing, e eu ganhava algum dinheiro com isso. Mas não era aquilo, não era isso que eu andava à procura. É porque nada disso nos dá a liberdade para nós podermos sair da equação e podermos ter um negócio que dê verdadeiro rendimento residual. Nada disso nos permitia isso. E o Empower Network trouxe isso, e o contacto com o Ciro Fortunato trouxe isso, e este grupo, o grupo dos Lazy Millionaires, realmente trouxe isso. O próprio nome, Lazy Millionaires, diz tudo isso. O Lazy Millionaires diz, somos milionários no relax, preguiçosos. Não é porque nós não gostamos de trabalhar, não é porque a gente não trabalha, não é por isso. É porque nós temos a possibilidade de ganhar uma fortuna, mas sem comprometer a nossa qualidade de vida. Né? Eu tenho amigos que são empresários em negócios tradicionais, ganham muito dinheiro, mas eu não trocaria. Eu não trocaria os meus 10 mil dólares no mês por 20 ou 30 mil dólares que eles possam ganhar no mês. Eu não trocaria por nada deste mundo. Porque eles nunca podem ter a qualidade de vida que eu tenho. Vivo na casa que eu gosto, que eu comprei, no meio de um parque natural lindíssimo. Muitas pessoas já estiveram aqui na minha casa. E consigo estar nesta casa e consigo pagá-la por causa do Empower Network, por causa do negócio dos Lazy Millionaires, e consigo ter uma qualidade de vida que eu não pensava possível. Não pensava possível há 6 meses atrás, não digo há anos, há 6 meses atrás. E quando o Simon disse há 4 que nós íamos mudar de vida em 3 a 5 meses e não de 3 a 5 anos, eu acreditei nele porque eu acredito tudo aquilo que ele me diz. Mas foi mesmo fé, é mesmo fé, quase uma fé cega, porque não estava muito bem a ver que isso fosse possível. A realidade é que foi e que está a ser,
e não só para mim, mas para tantas pessoas. Então, o meu agradecimento é enorme ao Silvio Fortunato e à equipa inteira. Graças a Deus somos muitos e somos cada vez mais. Este é um movimento que eu sinto que nós temos um poder tão grande nas mãos. E tu que estás aqui na sala hoje, tu, a partir de agora, tens um poder tão grande nas mãos, tu não, neste momento talvez não faças ideia do poder que tu tens. Que é quase como se fosse uma fada madrinha, de poderes, alguém aproxima-se de ti, precisa de ajuda, quer mudar de vida, quer ganhar dinheiro, quer pagar as contas, quer sair de uma situação difícil, e tu tens uma varinha mágica que podes dar a essa pessoa para ela fazer magia na vida dela, como tu fazes na tua e como nós estamos a fazer na nossa. Isso é um poder imenso que eu não sabia que existia sequer. Eu nem sequer sabia que isso era possível, mas é possível e eu tenho. E não só eu tenho, como todos os que estão aqui na sala, mesmo o convidado que chegou hoje aqui pela primeira vez. Então, imaginem, uma pessoa que está aqui pela primeira vez sem saber nada ainda, essa pessoa, a partir de agora, já tem esse poder. Okay? Então, pessoal, deixem as vossas perguntas para o final, está bem? Por favor. E este é o meu testemunho. Mudou a minha vida, está a mudar ainda mais, o alcance está tremendo. Estão aqui 500 pessoas na sala, mas não estão mais porque nunca houveram. O meu Skype teve este tempo todo, parecia uma árvore de Natal, né? Com centenas de pessoas a quererem entrar na conferência sem poder. É normal. E sabem porquê? Porque, como o Silvio disse no início, nós temos algo que muitas pessoas querem. E quando nós temos algo que muitas pessoas querem, e nós pudermos vender isso que nós temos, que muitas pessoas querem, não importa qual é o negócio, mas nós ficamos ricos. E nós aqui temos algo que muitas pessoas querem, milhões de pessoas querem. E tu hoje tens isso ao teu alcance. E eu sinto-me como se fosse uma fada madrinha, tal e qual. É uma alegria incrível que eu sinto, porque sei que tenho esse poder de poder proporcionar a outra pessoa a mudança de vida, uma vida radical na vida dela. Para mim é a coisa melhor que existe à face da Terra, é isso. Não há dinheiro nenhum que pague essa sensação de poder ser uma peça ativa na mudança de vida da outra pessoa. Eu estou a viver isso todos os dias. Então, já falei aquilo que eu tinha para dizer. Eu agradeço imenso ao Silvio a oportunidade que me deu. Por favor, pessoal, não escrevam aí na tela, ok? Não escrevam nada, ok? Só as pessoas dos Leis e Milionaires que vão falar é que, por favor, escrevam eu, ok? E façam por ordem. Eu vou passar, então, o microfone ao Filipe Valla. Penso que foi o primeiro que escreveu aí. Então, um grande abraço para todos. Muito bem-vindos. Só vos quero dizer que a hora não podia ser melhor. O mundo está preparado para esta mensagem e nós estamos preparados para a levar. Okay? No processo, vamos fazer florescer vidas novas de todas as maneiras e feitios e vamos mudar a nossa própria vida fazendo isso. Ok, pessoal? Um grande abraço. Então, vou passar primeiro ao Silvio e depois então ao Filipe. Ok? Vou passar ao Silvio. Obrigado, Silvio. Obrigado de coração a todos por estarem aqui. A vida está realmente nas mãos de cada um. Um grande abraço. Olá, muito boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês todos, ver uma sala repleta de gente com vontade, de gente que quer aprender e, pelos vistos, de gente que sabe seguir as regras e sabe seguir instruções. Isso é fundamental para que aquilo que o Silvio tem dito aqui, mais o Rui, seja efetivamente uma verdade. Realmente tenho o privilégio de ser amigo da Cesarina e do Silvio, do Rui, da Gabriel e da Mel. Sou também... faço parte do clube dos fundadores e a grande vantagem que nós temos neste clube é realmente sermos todos profissionais, comprometidos, com vontade de vencer e com vontade de obter a nossa independência financeira, que é para isso que todos nós trabalhamos todos os dias. Lazy Millionaires League tem-nos dado a nós a grande vantagem de trabalhar em conjunto, de termos um grupo que se complementa e com a possibilidade que o Empower Network nos dá e que, acima de tudo, a formação do 15K nos ensina, dar-nos a possibilidade de nós termos contactos que chovem todos os dias em quantidades astronómicas. É impressionante aquilo que nós conseguimos fazer com pequenos ensinamentos e que estavam à frente dos nossos olhos e que nós não tínhamos efetivamente pensado neles. O entusiasmo é grande, a vontade é grande, temos uma lista muito grande de pessoas, portanto eu não vou prolongar a minha intervenção, e desejo-vos a todos
que adiram, que estejam connosco e comecem a trabalhar em força, que o sucesso aparece. Olá, muito boa noite a todos. Meu nome é Paula Garcia. Eu estou-vos a falar da cidade de Lisboa, em Portugal. Há 3 anos que trabalho em Intendent Marketing. Antes disso, tive também um negócio tradicional e vários empregos. E aquilo que vos posso dizer, desde há 3 anos para cá que eu acompanho esta equipa, é que tem sido absolutamente fantástica esta viagem com eles. Conheço o Silvio, o Rui Lemos, a Bia e tantas outras pessoas que estão neste grupo já há bastante tempo e sempre me transmitiram a confiança de estarmos num projeto sólido. Quando o Silvio, há 4 meses, me falou sobre o Empower Network, eu disse imediatamente que sim, captei de imediato a visão e percebi que realmente este era o sistema pelo qual nós estávamos à espera há muito, muito tempo. Um sistema que, por nos pagar 100% de comissões, significa que o sistema é meu. Eu, tendo os produtos, posso revendê-los e fico com 100% de comissões. Okay? Não preciso saber nada de internet marketing, não preciso saber nada do web design, não preciso saber montar um blog. Tudo está explicado dentro dos produtos do Empower Network. E é por vender esses produtos que nós ganhamos dinheiro. Okay? Em termos de união deste grupo, tem sido fantástica a viagem, a experiência que eu tenho tido em termos de entreajuda. Temos um grupo, inclusivamente um grupo privado no Facebook, onde toda a gente ajuda toda a gente. O lema é: ninguém fica para trás, é preciso que as pessoas queiram fazer, estejam dispostas a aprender e a esquecer aquilo que achavam que sabiam e começar tudo novo. Começar tudo novo no caminho certo, com a equipa certa, que está pronta para vos ajudar, que tem ferramentas para vos ajudar, ok? E isso converte-se em resultados. Nunca, em 3 anos de internet marketing e marketing de rede, eu ganhei dinheiro tão rápido como com este sistema. E nunca consegui gerar mais do que 20, 10 contactos por dia. Nos últimos 2, 3 dias, apenas com o ensinamento de um dos vídeos que está dentro de um dos cursos, que é o 15K, que é fabuloso, vale cada centavo, okay? Só nestes últimos 2, 3 dias eu gerei 600 contactos. Okay? E isto está à disposição de qualquer pessoa, mesmo que não saiba nada. E é bom que não saiba nada, porque não traz vícios. Okay? O grupo é fantástico, está tudo à vossa disposição, juntem-se a nós, vamos ter imenso prazer em vos acolher, tomem a atitude certa. Okay? Grande beijinho, grande abraço e vamos ao trabalho. Boa noite a todos. Confirmem só.